Salve, salve rapaziada do meu canal, tudo bem com vocês rapaziada? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, deixa aquele like para fortalecer. Rapaziada, para quem não conhece, essa é minha moto, uma GSXS750 2019 20, tá rapaziada? A minha tá com escape full, né? Coletor da Ezaki, ponteira da SC Project, né? A minha tem remap, rapaziada. Tô com stud case, slide de balança, a beta levantar pra cima pra gravar vídeo, tá rapaziada? Não ando assim, eu só ando pra gravar vídeo mesmo, né? E simbora, rapaziada. Ai. Não dá pra fazer muito fechado não, muito rápido. Ela é cheia de elevação, chega a treme a moto. Tá boa, tá ventando muito, rapaziada. Muito, tá ventando demais. Explicando novamente, o ABS fica ligado porque eu desliguei o ABS, tá? Aqui, rapaziada, geralmente fica ligado, né? Porque eu tirei o sensor ali do ABS traseiro, tá? Então fica ligado assim direto, às vezes fica piscando, tá? Normal, rapaziada, minha moto não tá com nenhuma falha nem nada, tá?